motivo. É só o Senhor clamar. Ele envia anjos fortes também para te guardar. Tu és protegido dele e ninguém pode te tocar. Mas se ele insistir, clame o sangue de Jesus. Manda a espada Jeová. Ele não vai mexer contigo, vai mexer com Jeová. Então vai ficar sabendo que por Deus és protegido e não poderá te tocar. Ele não vai mexer contigo, vai mexer com Jeová. Então vai ficar sabendo que por Deus és protegido e não poderá te tocar. O inimigo não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar. No escolhido do Senhor. Não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar, não pode tocar.